Nananen, que o papai. Não, não pode falar isso que eu tô falando. Nananen, que a mamãe quer passear. O papai foi cagar e a gente já vai almoçar. Nananen. Quer que eu cante pra você? Nossa, musiquinha? Minha filha linda, fica tranquila, feche os olhinhos, pode dormir. Mamãe tá aqui, papai também, tá tudo bem. Gente, a Gigi fez. Conta o que que você fez, filha. Cocô no pinico. Fez cocô no pinico. Só que assim, não é que eu tô querendo desfraldar agora. Mas hoje eu abri o pinico pra ela ver e tal. É. E ela, na hora que vai fazer cocô, ela sofre muito. Ela fica tipo, ah, se esforçando e tal. Se ela estiver sentada, tal, depende da posição que ela tá, é ruim, né? Ainda mais na fralda, não é fácil. Aí eu tava dando comida pra ela, ela terminou de comer e começou a se incomodar, porque queria fazer cocô. Aí eu vi que ela tava fazendo força e não tava conseguindo, tava sentada. Aí eu peguei ela, tirei do cadeirão, tirei tudo, vi que ela não tinha feito ainda, tirei a calça, a fralda e sentei ela no pinico. E aí ela fez a força que ela já tava fazendo antes, e aí ela fez o cocô no pinico. E ela conseguiu fazer com mais facilidade. Tipo, eu sentei ela lá sem a fralda. Foi. Ela não ficou sofrendo. Então, de vez em quando, eu vou ficar fazendo isso pra ela ir se acostumando e tal. Não vai dar pra fazer sempre. Não tô na intenção de já começar a desfraldar. Que ainda acho que é um processo que vai demorar mais um tempinho aí, né? É, ainda mais xixi e tudo. Mas, cara, eu fiquei chocada que você fez cocô no pinico. Chocada. E cocôzão, viu? Não vou colocar foto por respeito a vocês, mas eu mandei foto pro Leandro. Cocôzão. Menina come. Tá se olhando no reflexo e dando risada? É? Dá um beijinho na Gigi. Ai, que lambida linda. Ó quem tá comendo banana. Sozinha. Gigi! Ó, quer mais banana? No chão da cozinha, né? Mas enfim. Então, ó, quer mais banana? Não, eu vou. Não vou. Isso. Muito bom! De garfinho! Muito bom! A gente passeando, dando uma caminhada e vê se aguenta essa carinha. Fala, Opa! oi! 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 Que menina mais lindinha! Tiki, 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 tiki. Bom dia, não. Boa tarde, amores de mami. Acabamos de almoçar. Estou aqui com mami, né, mami? Sim, estamos aqui. Mami está comendo uma bananinha, né, Beleza. mãe? Mami está comendo uma bananinha. Mami tem sempre um médico em São Paulo, então a gente. Hã? Toda semana um médico ou dentista, ou as duas coisas, né, mãe? E a gente vai lá ver a Gigi, aquela coisa mais gostosa do mundo! Ai, meu Deus, tô tão apaixonada de ser avó! E por falar em dentista da vovó, deixa eu dar um update aqui, porque muitas pessoas perguntam por que que a vovó tá sem dente, ou por que que a vovó tá. Enfim. Ela tá fazendo um tratamento super complicado de dente que ela que quis, que nós fomos contra, que são implantes. E deu ruim uma vez. Não por culpa do dentista que deu ruim. Ela passou mal, ficou internada, lembra? E por conta disso, não tá dando certo aqui colocar uma prótese provisória até que os implantes fiquem firmes no osso.
Então, a gente tava até conversando, né, mami? O médico, o dentista quer arrancar os de baixo. E a gente falou, não, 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 não. E se a gente for pro Orlando e der alguma coisa ruim lá, complicado? Ai, né, mami? Estávamos aqui conversando sobre... Então, só para vocês saberem que a gente cuida, não é assim que tá largado, né, mãezinha, mãezinha? Aí ela fez um procedimento na coluna semana passada, que foi blasfação dos nervos. É um tal de de cortar fazer alguma coisa nos nervos para ela não sentir mais dor na coluna. E parece que deu certo isso, né, homem? Deu uma boa melhorada. Agora eu tô levando ela lá no Choquinho, em Campinas, pra ficar fortinha. Eu acho que ela tá bem mais fortinha. Também ela emagreceu um pouquinho desde que ela tá morando aqui, porque aqui não tem doce, na minha casa não tem. Você pode morrer de vontade de comer um brigadeiro, uma coisa assim, porque não tem. Domingo passado me deu um ataque, né, mãe? Pior que eu botei fogo em todo mundo. Aí eu queria pedir qualquer coisa no aplicativo e não tinha nada aberto no domingo por aqui. Aí a gente fez o quê? Pipoca doce. Derreti um caramelo lá, meti numa pipoca, olha. Mas ficou espetáculo a minha pipoca. Ai, a minha pipoca tava um espetáculo, mas olha, foi ataque de gordice que deu. Mas é isso, estamos nos preparando para Orlando. Afinal, faltam 73 dias para a nossa viagem e a gente tá como? Contando. É, a mami tá comprando umas roupinhas. Vamos comprar roupinha lá, tá, mãe? Estamos até pensando na mala, gente, acredita? Ai, tão gostoso viajar, queria viajar muito. E vocês, como estão? Me contem! Mãezinha, quem é que saiu do sofá? Olha, tava tão bom o sofá ultimamente que eu nunca quero sair de casa. Eu inventei, vamos para a pizza? Eu mesmo não queria sair, mas estamos aqui, ó. Pizzinha delícia aqui no Maremonte do Jundiaí Shopping, né, mãezinha? Comendo uma pizzinha.